Fala galera, tudo bem? Bom dia, aqui é o Jairo da JCD Box USA. Eu vou mostrar para vocês hoje rapidinho, é bem simples e fácil, como é que faz o abastecimento do seu carro aqui no posto. Esse aqui é o 7-Eleven, tá vendo aí? É o quanto é que dá a gasolina? R$2,59, tá vendo lá? A regular, a mid grade R$2,89 e a premium R$3,19. Vou mostrar para vocês agora, aqui no meu carro. Ele é 3.5 SUV Saturno. O tanque é grande. Acho que com 38, 39 dólares eu encho o tanque do meu carro. Vamos lá, galera. Vem comigo. Bom, pessoal, o processo é bem simples. Eu tô na bomba aqui. Vocês estão vendo aqui, ó. Tem a regular, tem a medium grade e a super premium. Aí só é você pegar o cartão, né? Tu coloca aqui e remove ele rapidamente. Tá processando, autorizando. Pediu a senha, digita, dá enter, espera processar, autorizado. Aí o que é que você faz? Remove news then press. Você vai ter que remover isso aqui, ó. Você remove, ok? Ele vai apitar aqui agora, ó. Pressione o botão, qual que você quer, qual dos três tipos. Eu boto aqui, ó, essa regular, ok? Já tá escolhida, R$2,59 o litro. Aí eu boto aqui, ó. Aperta esse botãozinho aqui, esse ferrinho aqui, ó. Você pode travar aqui. Você aperta aqui, ó. Ele trava aqui, ó. E aí ele fica direto. Eu não tô conseguindo travar, mas enfim, ele trava aqui. Acho que essa merda deve estar quebrada. Mas tá indo aqui, ó. Ok? Tá contando ali, ó. Os galões, ó. Dá pra ver aí? Vou passar pra cá, pra vocês darem uma olhadinha. Aí, ó. Tá vendo aqui contando? Em cima é quanto você vai pagar. E embaixo é o número de galões. O galão aqui é 3.750.